Ah, mano, tô desistindo de ficar aqui, velho. É machete, é cisto, eu não sei o quê. Eu não peguei nenhum ainda, mano. Pra mim, só um só. Ai, mano. Quer ver? Morre dois e não cai nenhum loot. Falei, filho? Morreu os dois e não cai nenhum loot. Caiu pra mim. Meu bicho, não caiu. Falta só um loot do nada, mano. É vantagem de gostoso, velho. Falta só falta um pra mim. Olha o Sony, onde que tá aqui, meu? Só aqui fora. Ah, e é o Babu, mano. Caraca, mano, me ajuda aqui, ó. Me ajuda aqui. Aonde? Aqui fora, meu Deus. Cadê você? Aqui, ó, vem aqui. Aqui, ó. Tá bem aqui onde eu tô, ó. Então. Peguei no dado. Boa. Podia ser uma boca. Quem aí? Alguém aí já achou o Vulcan, cara? Eu já. Vulcan é loirado. Você já achou? Nossa, velho. XT, mano. Nossa, o Vulcan andou. Voltei. O cara pegou três e eu peguei um só, velho. O meu foi 5, só um valeu a pena. Não, cachorro lá da puta que mordeu. Caramba, mano. É sofrido, velho, falar pra você. Ah, só um aí. Fiquei Sirius. Botei pro. Não, gente, eu joguei numa calculadora. Para com isso daí, filho. Meu PC vai morrer. Que? Não é. Não é eu, não. É o. Quem é que tá fazendo? É o Hulk aí. O Hulk, miserável. Foi mal. Não sabia. Pensei que seu PC era danado. Danado, é uma calculadora. Eita, que graça. Quase que eu tô no tapa do boss aqui, bonitinho, velho. Vai morrer aí, ó. Cadê o Salles? Cadê ele pra ajudar a gente aqui, ó? Tô quase morrendo aqui. Ele tá parado. Não, quer ficar. Não tem nem vergonha na cara. Foi mal, hein? Olha aí, bebê, mandei esse aqui, ó, bebê. Daqui a pouco eu já upo também, beleza. É, daqui a pouco eu já morro, isso sim. Mano, até agora eu não levei um hit, velho, e o cara já tá morrendo. Eu já tô, mano, você é louco. Caraca, filho. Bosta, o cara chega pegando bosta, tá vendo um monte de gente aqui. Meu Deus, velho. Que pariu, velho. Tem que ser um noob. Chega atacando explosivo ainda. É esses daí mesmo. Ó. Deu. Meu Deus. Vamos na Tifinai então, moleque. Na faquinha, moleque. Na faquinha, vai finalizar aí. Na faquinha. É a famosa faquinha que tu troca pra combate. É, na faca não, AK-47. Faca perfeita pra combate. É tu que é a montinha. Falta muito aí pra vocês, hein? Pra mim falta 4 loot ainda, filho. Não caiu nenhum ainda. Nossa senhora. É, você tá aí mais hora do que eu, acabei de chegar. É. O último loot sempre demora, velho. Nossa. Acho que o meu caiu. Ui, que dia que nós ficou? Você lembra? Tava eu, você, a Raposati lá e a Mari lá. Você lembra? Mano, demorou. Eu cheguei a ficar sem munição aquele dia, velho. Demorou pra caralho, velho. Você é louco. Eu nem peguei meu último loot, eu vazei embora, mano. Nem aguentei. Eu consegui pegar ainda. Ô, Rob, não caiu nenhum aqui pra você aqui fora? Aqui fora tinha um pra mim aqui, ó. E onde eu tô? Aqui no finalzinho. O que você ganhou? Você foi lá fora, não sei o que ele vai fazer lá. Deixa eu ver se caiu aqui fora. Tá, pô, cara não, aí fora não, filho. Cara... Aí fora não, aqui no final, ó. Aqui no final, aqui, ó. Aqui, não, ó. Não. Ah, então não sei, velho. Você tá bugado. Cara da tiro. Acesso quer que você morre sem pegar loot. É.
cara tira, chega até atravessa a parede, olha. Tá vendo isso aí? Sai. Deixa eu ver o que tem aqui. Vamos lutear, né? Porque nós tá na Zix, é louco. Qualquer loot aqui é precioso, filho. Vai que você pega. Vai que os boss aí pegam lá no lootzinho ali do lado, você pega uma 120. É sempre assim, filho. A única coisa que eu peguei no boss aqui foi uma Gunblade, velho. Nossa, velho, eu nunca achei nada em boss aqui. Só achei uma Hammerhead, velho. Tá bom, filho? Tá bom? É. Ela tá valendo 1 milhão, pelo menos. Aí, morreu. Eu que achei o museu e 2 Spark, mano. Tô puto aí, hein. Tá louco. Não vale mais nada. Aí, pô, caiu nossa, o Rupi morreu um monte. Caiu ali. Eu peguei. É o terceiro. Tem mais um ali, ó. Beleza. Pega já, mano. Já pega. Vai que você como? Morre. Como? Tem 1300 bichos ali dando tapa em cima do cara ali. Pra mim só tem um só. Pega. Vai. Ai, não deu, velho. Ah, você estragou, mano. Você tomou de mim, velho. Vai tomar de seu nome. O cara abandonou nós, mano. Queimou, não, queimou. Eu só fui reentrar na área. Tava bugando. Não tá caindo no último loot. Porra, monstro. Falei, esse último loot é treta. Tem um monte em cima desse cara aqui, velho. Você é louco, olha. Putz, tem no carro. Tá vendo? Caraca, velho. O cara tá de hack, opa. Tá de script. Script de caiu tanto em cima do carro. Chichejinho. O cara toma um tapa doidado e não morre mais nem com a desgraça. O que tá fazendo, Hulk? Rapaz. Nada, tô parado. Falta quantos que você aí? Deixa eu ver, falta 2 ainda. Nossa, bicho. Acho que eu vou lutear o mercadinho aqui que você ajuda. Vai lá lutear o mercadinho, acho depois você volta. Porque eu tô de pistola, né, velho? Não dá pra fazer nada. Mas Tião, não dá pra entrar desse lado. Vou ter que subir, pera aí. Por que aquele cara ali tá parado e o zumbi e ele não morre, mano? Como assim, deve estar tá pra fora pra ele. Pode tá isso, Arnaldo? Fora, pode isso? Pode isso, Arnaldo? Mano, atira em cima desse cara aqui, tem um 5 em cima dele, mano. Aí, ó. Não, aí morreu. Aí, morreu. Atira, só atira pra frente aí, ó. Tem um monte aí, ó. Mano! Tá muito agrado dentro do mercadinho, velho. Deixa que sair, mano. O que você foi fazer aí dentro, velho? Nossa! Você tá na área do boss e querendo entrar dentro do negócio, cê é louco. Ô, o mercadinho tá. Nossa! Ai, manchete, peguei manchete. Apelação! Ai, falta mais. Meu Deus do céu! Pô, me ajuda, mano. Ah, eu sei que tem que me ajudar aqui a pegar meus loot. Usa sua faca aí própria para combate, mano. Vai, onde tá aqui então, moleque? Cadê o boss? Cadê o boss? Caraca, velho, tem 4 ai, fodeu! Caralho, quase que eu tomei o tapa agora. Fih, você tinha ficado preso aqui pra mim, filho. Os bichos estavam tudo em cima de você. Meu Deus! Mano! Vou ficar do lado do cara aqui, ó. Olha o louco, bicho, teleportou, velho. Deixa eu pegar meu loot. Pega. O cara. O tiro do cara tá atravessando a parede aqui, filho, vai. Falei? Oh, tá morrendo um aqui, ó. Tá morrendo um aqui, ó. Falta calma, um calma. Pra você, Hulk? É, só um, então. Acabar minha munição, velho. Mentira. Mas. Tá aí, morreu. Ah, não deu loot? Que isso, mano? Não veio? Tenta reentrar na área, eu vou. Porque pode ser igual eu, tipo, tava bugado pra mim, aí eu fui reentrar. Cadê? Como é que eu faço pra entrar nesse mercado aqui? Acho que não dá pra entrar aqui. O mercado é só pro outro lado lá. Como é que você entrou, velho? Você rodeou? Sai da área ali, mano. Você tá no final da área, velho. Eu sei.
Não explode esse bicho aí, não. Aí. É isso aí, ainda bem que ele não. Voou lá pro outro lado. Mano, tô 89%, cuzão. E o que eu faço? O cara não tem nenhuma tribo. Que dó, mano. O Hope vem. Caralho, bugou meu bagulho. Bugou meu bagulho aqui. Eu vim pre... O cara veio preparadão, fi. Porra. Ô, oh, pra mim não tem nenhum bicho aqui dentro não, velho. Tá tudo lá fora. Pra mim também. Porra, vai lá buscar aí lá, Tati. Vai lá, vai lá, vai lá. Tá tudo no cara lá, no panda lá. Nossa. Nossa senhora, perda. Eita. Meu Deus. Mano, até sair de perto dessa Red Cannon porque explode tudo em mim, velho. É porque não aparece, cara. Que é bugado. O negócio. É. Né? Puxou um só. E tá morrendo ainda. Baixa um banheiro. Tem dois aqui. Nossa. Pra mim tem um só. Tem um só gordo também. Que explode aí bem na sua cara, velho. Nossa. Nossa. Ô, oh, se spawnar esse bicho na sua frente, mano. Você vai ver a explosão. Vou matar o um homem bomba, velho. O cara deu um tiro já. Você é louco, passar. Mano. Aí morreu. Ô, pai. Ah, não deu loot, velho. Como assim? Velho. Não, tá ligado? Esse aqui tá de brincadeira com a minha cara, velho. Ah. Cadê o boss, velho? Oi! Minha mãe tá pintando cabelo. Nossa. Oi! Acho que já tá morrendo. Tô morrendo pra caralho. Aí, tá morrendo. Morrendo. Vocês estão me ouvindo, Pê? Aham. Estamos. Nossa, tá mó bugado. Oxe, por quê? Nossa. Não quer sair o negócio do WhatsApp aqui, mano? Essa bandeira aqui tá sem armadura, velho. Como assim, cara? É hack no mato, velho. Olha. Caiu a chamada? Caiu não, tá ouvindo? Mano. Tá ouvindo? É que ela mandou mensagem pra você. Nossa, achei que ele tava. Deixa eu ver aqui. Achei que ele tava falando. Ai, acabou, vambora. Vambora. Deixa o TW Hulk se fuder. Tamo ouvindo ainda, velho? Já falei, fio. Que é ligeiro. Fusão. Nossa. Abandonou o grupo. Aí eu paro de gravar aqui porque você é louco.